Oi, gente, bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje vai ser mostrando as coisinhas que estão chegando aqui da loja. Já chegaram bastante coisas e provavelmente nesse vídeo vocês vão me ver abrindo, pregando os varal, né? Os varal que fala onde que coloca os cabides para colocar roupa. Com certeza vocês vão ver colocando vidro, colocando varal, abrindo as roupas, etiquetando as roupas. Enfim, vocês vão acompanhar tudo nesse vídeo, tá? Chegaram algumas coisinhas aqui pra mim, que eu já vou aproveitar e gravar aqui pra vocês. As roupas eu vou deixar pra gravar mais um finalzinho do vídeo. E o varal eu vou gravar ali daqui a pouco pra vocês, tá? Eu tô em dúvida se eu gravo pra vocês, eu organizando a casa ou não. Mas enfim, gente, é isso. Eu tô muito feliz que tá chegando todas as coisas da lojinha hoje. E é isso, tô atualizando todo mundo lá no Instagram, inclusive se você não me segue, já vão lá e me siga, que lá você fica por dentro de tudo. Então é isso, vou mostrar aqui pra vocês agora. Gente, ó, acabou de chegar isso aqui pra mim, mas antes disso, já tinha chegado umas três coisas antes, tá? Mas eu resolvi gravar aqui pra mostrar pra vocês agora. E como eu tô mostrando lá no Instagram também, eu queria mostrar pra vocês abrindo aqui e tal, porque não tem estragão, né? Vou abrir aqui. Mas, vou atualizar. Pra quem não sabe o que que é isso, isso aqui é pra etiquetar a roupa, tá vendo? Vem uma maquininha, tipo de cola quente, e mil negócios de etiquetar a roupa. Deixa eu despregar aqui. Ó, gente, ó. Isso aqui são aqueles papeizinhos assim. De você etiquetar a roupa. Aí você coloca aqui nessa maquininha aqui e você vai clicando assim, vai etiquetando. E a Sofia tá assim, né? Mais curiosa que eu, né, amor? E aqui tá o... Como é que chama isso aqui, gente? Esqueci o nome aqui agora. É a etiqueta, ó. Sofia Kids. Moda infantil. Aqui tá o buraquinho. Aqui tá aqui, ó. Troca somente com essa etiqueta fichada na peça. Aí que vai estar o tamanho, a referência, que eu não sei nem o que é isso, e o valor da peça. Mas troca, somente com a etiqueta. E é isso, gente. Vai ser online, mas eu comprei isso aí também. Comprei cartão de visita, comprei isso. Não sei nem pra que eu comprei cartão de visita também. Comprei isso, mas enfim, é isso, né? Comprei mil desse daqui também. Olha, gente, como é que a maquininha é. Não sei como funciona. Pesquisando na internet ainda. Ah, tem uma agulha aqui. Aí você deve colocar isso aqui, tique. Ah, gente, eu não sei. Vou olhar na internet ali como é que usa. Mas nesse vídeo vocês ainda vão me ver usando isso pra pendurar as coisas e tal. Vocês têm que tomar um perigo, porque, tipo, deixa eu tentar furar a caixa. Quer? Ah, não, tem que não furar isso, não. Levanta, mas não fura. Mas em roupa deve dar, né? Ó, furou, gente, que legal. Uau! Não, gente, eu vou parar que daqui a pouco eu vou machucar com isso. Mas é isso. Gente, ó, eu estou aqui anotando os pedidos, não, colocando os valores e tal, ó. Passando aqui pra etiqueta G118, M118. Tem várias peças de vários valores. Aí aqui tá o preço que eu paguei pelas peças e aqui o valor, né, que eu tô revendendo. Mas eu não vou mostrar pra vocês, mas é isso, gente, ó. Aqui tá as etiquetas, tem bastante aqui. Aí as peças que eu já anotei o nome, é o tamanho que tem, eu já vou passando pra etiqueta. Aí eu tô aqui fazendo isso agora. Oi, pessoal, voltei aqui agora, né, pra colocar etiqueta em algumas pecinhas aqui da loja. Eu acho que pra trás aí eu também gravei, mas agora, gente, hoje é domingo, né? E domingo passado eu fui na igreja e esse domingo eu resolvi não ir, porque como ia todo mundo... não ia ter ninguém pra me atrapalhar, pra tirar minha concentração. Resolvi ficar aqui, porque é 1 hora a missa. E nessas 1 hora que eles estão lá, além de eu preparar a janta, eu vou... como é que é? Colocar a etiqueta em algumas pecinhas aqui da loja, pra não confundir. E, enfim, vocês vão acompanhando aqui, tô aqui sozinha. Paz, gente, eu arrumei a casa agora à tarde, e assim, só paz, paz. Aí aqui tem algumas peças, ó.
É igual eu falei pra vocês. Agora eu vou etiquetar algumas. Falando nisso, deixa eu até pegar o caderno. Que aí eu vejo. Ai, a numeração e tal da referência. Mas agora, gente, eu vou deixar gravando ele pra vocês irem acompanhando. Eu etiquetando as peças, tá bom? Deixa aceleradinho aí agora. Gente, antes de acelerar o vídeo aí, eu vou mostrar pra vocês como é que eu coloco etiqueta nas roupas. Que às vezes tem alguma pessoa, né, que tá querendo começar alguma coisa do tipo e tem essa maquininha aqui e não sabe usar. Eu vou pegar a etiqueta, né, esse no caso aqui é M. Essa aqui é referência, né, qual produto que é, porque nós, é assim, antes eu não entendia. Mas aí você vai anotar as roupas e vai contar a referência dela. Aí quando eu for pegar uma peça de roupa, eu vou colocar aqui a referência. Aí eu vou ver qual que é a referência 20 e vou pegar a peça de roupa, fica bem mais fácil. Aí esse aqui é tamanho M, R$ 25. Aí eu vou colocar aqui, ó, tá vendo, nessa maquininha. Primeiro eu coloco esse negócio aqui, aí eu venho, coloco aqui na maquininha. Pega a roupa, né, que eu queria etiquetar. Inclusive, R$ 25 esse macacão aqui, tá, gente? Fazer propaganda pra minha loja, aquelas. Ó, a mesma que eu comprei pra ficar dentro de casa, pra dormir. Achei ele muito confortável pra ficar dentro de casa mesmo. Porque eu acho que incomoda o bebê ficar com aquelas roupas, sabe? Dentro de casa, eu acho que é mais roupas fininhas assim mesmo. Enfim, ó, agora eu coloco ele aqui no lugar da roupa. Como isso aqui fura, não é bom colocar na roupa mesmo, sabe? É bom colocar nesses negócios aqui. Aí você vai, aperta. Eu apertei aqui embaixo. Depois que apertou, você, ó, tá vendo que saiu um negocinho aqui? Não vai dar pra vocês verem, não, ó. Se a câmera focar, a gente agradece. Gente, essa câmera não quer focar. Mas enfim, ó, o negócio tá aqui. Você vai puxar. E pronto. Aí você vem, puxa aqui e a etiqueta já tá na roupa, tá vendo? É bem facinho, rapidão a gente faz isso. Aí a etiqueta fica assim na roupa. Você pode colocar tanto por dentro, tanto por fora na etiqueta. Aí é só você virar, você vai ver o valor tudo certinho aqui. Aí depois eu só volto, né, pra dentro da sacolinha que veio. Porque como a gente ainda não terminou de colocar. Gente, tô achando essa iluminação fraca, hein? Calma aí, deixa eu melhorar. Deixa eu colocar ela aqui. Acho que melhorou. Porque como a gente não terminou ainda de colocar os varal, né? Que é onde que coloca as roupas e tal. Porque não colocou a janela ainda. Porque enquanto não colocar a janela, não dá pra colocar nada lá fora. Por causa, pode pegar umidade. Pode chover também, né? Pode vir bicho, enfim. Aí a gente tá deixando tudo aqui dentro. Aí amanhã, segunda-feira, vai vir colocar a janela, se Deus quiser. Aí sim, a gente vai colocar a grade. Eu vou gravar tudo pra vocês. Só não é nesse vídeo. Que aí sim a gente vai poder, né, colocar a grade, tirar as roupas aqui de dentro, colocar nos cabides, né? Os cabides tá até aqui. Colocar nesses cabides aqui assim. E colocar no varal lá fora, passar perfume e começar nossas vendas, que começa dia 3 de setembro. Então, antes do dia 3 de setembro, a gente não vai estar vendendo as peças ainda. Mas enfim, ó. Tem isso aqui de etiquetas já com preço e tal, pra me colocar aqui agora. Agora sim vou acelerar o vídeo aí rapidinho pra vocês. Eu fui ali, já fiz um arrozinho rapidão ali, né? Porque já deu meia hora e assim, se eu coloquei etiqueta nas roupas, se foi muito, foi 10. Que o tempo aqui passa muito rápido. Vou virar a câmera para vocês verem. Gente, olha o tanto de roupa que falta para etiquetar.
Essas aqui também. Já aquelas ali que eu coloquei ali no cantinho, já tá etiquetada, já passou meia hora, fiquei de cara. Aí eu parei de gravar aqui pra vocês, porque meu celular tá descarregando também. Olha, gente, uma abelha ali, mó aleatória. Tirar aquela abelha dali, que senão daqui a pouco a Sofia chega aqui em casa e pica ela. Mas então fica assim. Quando eu terminar de colocar etiquetas nas roupas aqui, eu volto aqui. Bom, gente, finalmente vai vir colocar as araras, mas vou colocar só duas delas. São quatro, mas hoje vai colocar só duas, porque o homem que ficou de fazer a janela aqui, de colocar, era para ter vindo hoje, mas você já viu, né, gente? Ele cobrou barato demais e tá enrolando. Aí dizer que vai vir amanhã, era pra ter vindo hoje, dizer que vai vir amanhã. E como as arara, que, né, que não vai ficar as roupas e tal, vai ficar debaixo da janela, não tem como colocar antes dele vir colocar a janela pra, na hora dele vir instalar a janela, não dá pra colocar por causa dos arara, entendeu? Então vai colocar só aqui desse lado. Na verdade, o meu plano era colocar nessa parede aqui, duas aqui e duas lá. Mas eu medi aqui, a varanda tem 1,80 m de largura. E eu vi lá no Mercado Livre que a arara tinha 1,50 m. Então, o que eu imaginei? Vai dar o tamanho certinho. Aí chegou aqui, gente, um negócio grandão. Não cabe. Não, nem cabe aqui nesse negócio. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Às vezes você não tá nem entendendo o que eu tô falando. Ó, gente, ó. Isso aqui que eu tô falando. Não entra. Não entra, tá vendo? Era pra ficar nessa parede daqui do meio, mas não entra. Não dá, infelizmente. E eu acho que colocar assim fica esquisito, não fica, amor? Assim fica esquisito, Ah, não fica? pode não, Hã? pode não. Fica esquisito, não fica? Olha a largura que vai ficar. Aí a gente vai colocar um aqui, né? Porque vai ter que ser o jeito. Um aqui e um mais embaixo aqui. E os outros dois, um ali e outro aqui. Mas como vai vir colocar a janela aqui, ó, não dá pra colocar, senão eu acho que atrapalha na hora do homem vir instalar ela e tal. Tô estabanado, Vê se eu acho alguma chave, Beto. Fica por ali, se eu achar. Se perto esse na mão, vai ser fácil, não. Eu vou descer, que era engraçado. Firma aí, que eu tenho nem pesado, que lembro. Eu pus do lado certinho, Júlio, sem saber. Eu tenho um erro aqui, eu vou te falar, você vai saber qual que é. Os dois parafusos tem que ficar doido de cima, segurar o peso, tá ligado? E eu pus sem saber. Eu acho errado, porque os parafusos tinham que ficar do lado de baixo, né, não? Não. O peso vai puxar pra onde? Pra baixo. Então os dois fortes vai estar segurando em cima. Como puxar lá, o outro afirmar aqui. Eu pus sem querer, eu te deu certo. Graças a Deus. Dá pra apertar essa moranga, né? Quer que depois você testa aqui? Puxar melhor? É bom achar quanto mais. Não, não aperta ele não, uma vez. Não, se aperta, acaba apertando lá. E aí é firme. Tá tomando jeito, colocar um aqui agora. Eu falei com ela, pessoal, isso aqui é pra pôr roupa, não é pra fazer academia, não. Não é barra. Engraçadinho você, nem um pouco. Demais, minha.
Bom, gente, ó, e colocou o vidro aqui. Não gravei pra vocês, porque o homem que colocou aqui, gente, ele tem uma cara de bunda. E eu não quis nem pedir, assim, sabe? Porque os que fez as portas, a janela, não foi o mesmo dessa vez. Que foi aquele que eu te falei que cobrou barato demais e me enrolou. Então, aí já colocou aqui, é por isso que eu não gravei pra vocês. Aí o Maxiano, assim, quando ele terminou, o Maxiano já pegou, já colocou essa arara. É, já colocou essa e essas duas que eu já tinha gravado pra vocês. Aí, né, eu lá dei uma lavadinha aqui. Agora eu tô gravando em outro vídeo aqui pra vocês. Eu colocando os móveis, o tapete, tudo aqui, organizando tudo aqui, tá? Mas isso é em outro vídeo. Mas foi esse o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá? É, tá ficando tudo pronto, graças a Deus. E dia 3 já é a inauguração, então assim... Não perca. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Fui! Tchau!